gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é um vídeo organizando essa penteadeira aqui, que eu tô gravando a introdução, tipo, já gravei o vídeo e tal, a penteadeira já tá pronta. Mas, gente, o trabalho que foi pra organizar, vocês não têm noção. Tava muito desorganizada, fazia muito tempo que eu queria, tipo, limpar mesmo, sabe? Não só organizar e botar as coisas aqui no lugar, mas tipo limpar mesmo, esfregar com um paninho. Enfim, hoje eu fiz um monte de coisa aqui na penteadeira. Eu ainda tenho que fazer um monte de coisa no quarto, porque o meu quarto tava um uó, assim, mas a penteadeira era o negócio principal do quarto, o lugar onde mais tava bagunçado e sujo. Então eu fiz tudo isso no vídeo de hoje. Se você já gosta desse estilo de vídeo, já peço que você deixe o dedo no like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder mais nenhum vídeo que eu posto, assim o YouTube pode te notificar cada vez que eu libero um vídeo novo. Segue no Instagram, que é esse aí que tá aparecendo na tela, e as minhas outras redes sociais eu sempre deixo na descrição do vídeo, beleza? É muito importante mesmo que você me siga no Insta, porque eu posto muito conteúdo bacana por lá. Então é isso, sem mais enrolação, vamos pro vídeo. A penteadeira, ela tá assim, ó, muito bagunçada. Então eu vou deixar, tipo, filmando ali pra vocês, eu tirando todas as coisas dela. Daí depois eu vou começar a realmente organizar, entendeu? Vou botar um timelapse aí só pra tirar tudo, as coisas, e depois eu faço vídeos normais. Tirei tudo da penteadeira, botei tudo pro chão e tudo pra cima da cama. Tudo, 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 tudo que eu tenho. A penteadeira, ela tá muito suja, ó. Dá pra perceber nisso aqui. Essa gaveta também tá sujinha. O que eu vou fazer agora? Eu vou limpar tudo. Eu vou, tipo, passar um pano. Eu vou, tipo, fazer tudo, sabe? É passar um pano no vidro, passar pano nas gavetas, deixar bem branquinha, pra depois começar a passar pano, tipo, nos produtos e depois reorganizar tudo de novo na penteadeira. Então eu vou lá pegar esses paninhos. Ó, então, primeiramente eu vou passar o limpa-vidros, tipo, no espelho e aqui na bancada. Aí depois eu venho com o sapólio nas gavetas. Muito limpinho, gente. Olha isso. Muito limpinho. Agora eu vou começar a limpar essas gavetas aqui de cima, essas três aqui, com o sapólio. Gente, ó, cortou ali o timelapse de eu limpando as gavetas, mas, ó, estão bem branquinhas. Essa daqui era mais suja, tá bem limpinha. E essa daqui nem tava muito suja, ficou bem limpinha também. Essas gavetas aqui, ó, elas não estão tão sujas, sabe? Eu vou passar, na verdade, só um paninho nelas pra sair a sujeirinha, tipo, o pó, tá vendo? Gente, ó, terminei de limpar essas gavetinhas. Limpei toda a penteadeira e agora, tipo, só falta limpar os produtos mesmo e reorganizar. Agora eu vou botar esses produtos na penteadeira reorganizada, sabe?
Gente, agora eu vou deixar no time-lapse de toda a penteadeira, porque, tipo, os produtos que estavam sujos eu já limpei, e agora vai ser a parte de reorganizar a penteadeira. Eu vou tirar várias coisas, tá? Que estavam, tipo, a mais aqui na penteadeira que eu não tava usando, ou que, tipo, já tinha acabado, e vou doar, ou jogar fora, né, as coisas que já acabou, e o que eu não uso mais eu vou doar. E vai ser, tipo, um momento que eu vou demorar muito, então por isso que eu vou botar no time-lapse pra vocês, até acho que vai ficar melhor pra vocês assistirem. Então, bora lá! Gente, olha, eu não vou arrumar o quarto todo, tipo, nesse vídeo, sabe? Porque tá muito desorganizado. Mas queria dizer pra vocês que a penteadeira ficou pronta. E esse era o objetivo do vídeo. E o meu objetivo do dia também é organizar toda a penteadeira. Depois de horas, tá? Mesmo que eu resuma esse vídeo em 8, 10 minutos. Depois de horas, a penteadeira ficou pronta. Então, se vocês quiserem um tour, mas se bem que já tem tour aqui da penteadeira, já tem dois tours. Dois tours, não sei. Já tem tour aqui pra vocês da penteadeira atualizada, eu postei mês passado. Então, só pra organizar mesmo. Aqui eu deixei os produtinhos mais bonitinhos e os que eu mais uso no dia a dia também. Aqui um espelhinho, os pincéis, meus anéis, os batons, produtos quadrados, produtos redondos. Daí aqui eu deixei a gaveta de cílios e de bases. Aqui é rímel, batom, corretivo, sombra líquida, lápis, delineador. Aqui é os EOS e os tubinhos de clareamento. Aqui ficou os pentes e escovas, pincéis pequenos, álcool em gel, algodão também. Aqui tem as esponjas e coisas para cabelo. Aqui tem todas as minhas paletas de make. E aqui ficou outros produtos que não cabem ali. E também que eu não uso muito. Agora eu vou editar esse vídeo pra liberar ainda hoje pra vocês. Eu logo logo vou arrumar o quarto todo também, mas isso eu nem vou fazer vídeo nem nada. Então, gente, se você gostou desse vídeo, se você gostou de acompanhar, né, essa rotina de organização da penteadeira comigo, deixa o like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações pra receber os meus outros vídeos também. Segue no Instagram, que é esse aqui que está aparecendo pela tela. E as minhas outras redes sociais eu sempre deixo disponível na descrição do vídeo, beleza? Então, é isso. Beijo e até quarta-feira. Tchau!